Oi, gente, tudo bom? Bem-vindos ao Aventuras na Leitura. Eu sou a Kelly e hoje a gente vai ter o resumão do mês de setembro. Bom, gente, esse é um novo formato de vídeo, né, que eu quero fazer aqui, vou ver se vai dar certo, que é juntar book haul com leituras do mês. Acho que é mais prático, né, juntar book haul e leituras num vídeo só. Até porque depois da Bienal, minha meta é comprar bem menos, né? Então, no caso aqui, eu vou vir mais mostrar pra vocês livros de troca, livros de parceria e livros que eu tô lendo aí também pro meu TCC, que tem a ver com literatura, então acho que é super válido trazer pra cá. Então, no resumão, é mais isso. Não pretendo aqui falar de série, nem de filme, nada. É mais literatura mesmo, pura e simplesmente. Vou começar mostrando pra vocês, então, que eu troquei no sebo. Na verdade, não é bem um sebo, um lugar, uma loja, né? Como a gente conhece sebos. Mas é uma banca de um senhor que tem em frente à minha faculdade. E que ele vende livros, na maioria, clássicos. E também realiza trocas. Então, eu trouxe aqui pra vocês pra mostrar o que eu consegui em setembro. Então, eu fiz uma troca lá com esse senhor. Eu troquei dois livros que eu tinha, que aliás, eu tinha comprado já com ele, já tinha lido. Eu troquei pelo Assassinato na Casa do Pastor, da Agatha Christie. Eu sou muito curiosa com esse livro, com essa história específica da Agatha Christie, porque muita gente já falou bem sobre esse livro. Então, é nessa edição, que eu acho linda demais, antiga, né? Ela tá bem acabadinha, claro que é bem antiga, mas é capa dura e eu acho muito bacana essa edição, que é do Círculo do Livro, eu acho. É, do Círculo do Livro. Então, tá aqui, Assassinato na Casa do Pastor será lido em breve. Os próximos dois livros que eu vou mostrar pra vocês eu comprei nesse sebo, então eu paguei 10 reais em cada um. Eu comprei um livro que, na verdade, não tava na minha wishlist, um estava, e esse agora que eu vou mostrar pra vocês não estava. Mas quando eu li o autor, né, quando eu vi o nome do autor, chamou a minha atenção, porque é um autor que eu gosto bastante, que é o Frei Beto. E eu comprei O Dia de Ângelo. Frei Beto é um frade dominicano, né? Ele lutou contra a ditadura militar, ele foi preso político, foi torturado também. Um grande amigo seu, que era o Frei Tito, morreu devido às grandes torturas e perseguições durante o regime ditatorial. Eu gosto muito das obras do Frei Beto. Frei Beto tem dois lados de escrita, ele escreve tanto espiritual quanto histórico. E esse daqui faz parte dessa linha mais histórica. Esse daqui é tido como o primeiro romance do Frei Beto e data de 1987, né? Então década de 80 do século 20. E pelo que eu entendi, é um livrinho bem curto, mas vai trazer todo um cenário político, então já chamou minha atenção. Eu acho que aqui ele vai falar bastante sobre esse período também da ditadura, mas de uma forma mais filosófica e metafórica. Então, acredito que vai ser uma leitura muito válida e eu quero trazer, sim, esse livro aqui para conversar com vocês. O próximo livro foi indicação da Jennifer Geraldine, do canal, né, de mesmo nome. Vou deixar o link do canal dela aqui embaixo. A Jennifer sempre falou muito sobre O Canto da Sereia, do Nelson Motta, e eu achei esse livro também no sebo por 10 reais. Gente, esse livro aqui serviu de inspiração pra minissérie O Canto da Sereia, acho que de mesmo nome, da Globo. E quem me acompanha aqui sabe que eu sou uma grande apaixonada por minisséries que foram inspiradas em livros, né? Então, quanto mais fiel, melhor. Mas eu gosto bastante, inclusive eu já fiz até um vídeo no canal sobre isso, dei alguns exemplos de livros que eu tenho aqui que serviram de inspiração para minisséries. E O Canto da Sereia foi uma minissérie que eu amei. A protagonista da minissérie foi a Isis Valverde. E esse livro aqui vai trazer a história de uma celebridade, uma cantora baiana, que é assassinada. Então a gente tem que descobrir, a gente não, o detetive lá, né, a galera do meio aí, tem que investigar e descobrir quem está por trás desse misterioso assassinato. E eu tô bem curiosa pra leitura, pra saber se realmente faz jus à história da minissérie, já que eu gostei tanto assim. E eu também quero vir contar um pouquinho pra vocês sobre esse livro. A edição tá bem bacana, ó. É preto, a lateral. Tá bem bacana mesmo. É da editora Objetiva. Vamos então para as leituras do mês de setembro. Então, em setembro, eu li alguns capítulos do Segundo Sexo, volume 2, da Simone de Beauvoir. Eu li... vamos ver aqui.
a jovem, a vida social, da maturidade à velhice. Ainda tem algumas outras coisas para eu terminar de ler e fichar, mas fica a minha dica aí, gente. Simone de Beauvoir com o Segundo Sexo é um livro essencial, principalmente para quem quer conhecer um pouco mais sobre o feminismo. No meu caso, eu tô lendo para me ajudar aí no meu projeto de TCC, que vai falar sobre mulheres escritoras. Então esse livro aqui tá me ajudando muito a entender. Em setembro, eu também li o Cartas Portuguesas, da Mariana Alcoforado. Mariana Alcoforado faz parte também do meu projeto de TCC. Na verdade, eu tô estudando Mariana Alcoforado, Florbela Espanca e Sor Juana Inês de la Cruz. E foi uma grande descoberta a Mariana Alcoforado para mim. Ela escreveu aqui 5 cartas para um amado, né? Então aqui a gente tem a história de uma religiosa que se apaixona por um homem. E ela tem aí essa paixão, essa relação com o senhor cavaleiro de Chamilly. Mas ele era um jovem do exército francês e ela se apaixona quando ele vai, né, pela primeira vez no convento. E segundo aqui, os dois têm uma relação de troca, né, de amores. Não é um amor não correspondido. Então aqui a gente tem essas 5 cartas escritas pela Mariana para o Marquês de Chamilly. E a gente vê aqui toda a mudança dela em relação aos sentimentos. E eu acho isso muito bacana. Aqui é possível a gente ver nas primeiras cartas uma certa esperança dela pela volta do amado, né, que ela quer ficar junto com ele, mesmo sabendo que é proibido, porque ela tá no convento desde os 15 anos, então ela tem esse amor proibido, mas ela diz que ama, que quer que ele volte, porque ele vai embora e deixa ela com a promessa que ele voltaria um dia. Então a gente tem aí nas primeiras cartas essa esperança, até a última, que a gente surpreende com a falta de esperança. E isso me chamou a atenção. Perceber na Mariana essa evolução, essas nuances dos sentimentos, né? No final, ela já desistindo praticamente de tudo. E tem um estudo muito interessante sobre cartas portuguesas que eu pretendo talvez trazer mais pra frente aqui pra vocês. Foi publicado em 1669, então essas daqui são cartas do século XVII. Primeiramente foi publicada de forma anônima, tanto que muitos escritores, homens famosos da nossa história aí, falavam que era uma grande mentira, que não tinha sido escrito nada por uma mulher, que essas cartas eram ficcionais. Só que em 1810, eles conseguiram descobrir, né, a autoria foi dada a Mariana Alcoforado. E esse daqui é um livro curtinho, e sem dúvida, já é um dos mais importantes livros de literatura epistolar ocidental. Então, a partir desse livro aqui, é possível entender muitas características desse tipo de literatura. Mariana Alcoforado expressa aqui, além dessa esperança, certa solidão, certo amor, entrega total também. E a gente percebe também essa ansiedade, né? No decorrer dos tempos aí, de será que ele vem, será que ele não vem? Então, essa ansiedade que vai acabando, de certa forma, com a esperança dela também, né? Vai balançando, essa esperança vai sendo balançada. E então é muito, muito bacana também observar isso. Os próximos 2 livros eu li e fiz resenha aqui pro canal, então não vou falar muito sobre eles, vou deixar as resenhas no card, na descrição. Eu li em setembro o Notas Sobre Ela, do Zach Maggiese. Já fica aqui minha indicação, esse livro aqui é pelo selo Bertão Brasil, do Grupo Editorial Record, um livro de poesias contemporâneas muito sensacional, vale a pena conferir o vídeo lá para saber mais ou menos sobre o que se trata. Tem toda uma cronologia aí que faz esse livro ser bem bacana. E eu li também, para a faculdade, eu terminei, O Grande Gatsby, do Fitzgerald. Esse daqui é um clássico da literatura norte-americana e fica aqui já a minha indicação de leitura para vocês conhecerem. Então é só assistir a resenha também que eu fiz aqui pro canal. Eu li alguns contos na minha apostila de literatura americana, mas que eu queria compartilhar com vocês. Eu vou deixar o nome desses contos aqui na descrição, caso alguém se interesse. Esses contos são do período modernista da literatura norte-americana. Então a gente tem aí o período da Primeira Guerra Mundial, finalzinho da Primeira Guerra Mundial. E entre guerras, né, a gente também tem um período entre guerras. Acabou a primeira, esperou pra começar a segunda. Então a gente tem aí. E temos grandes autores que pertenceram
a Lost Generation. O que que seria essa Lost Generation? Seriam a geração perdida, como o próprio nome já diz, que é uma geração que passou por esse trauma todo da guerra e que se encontra depressiva, desanimada, angustiada. Então a gente vê muitos detalhes desses sentimentos nos contos. Eu li do Hemingway, In Another Country, que é um conto que vai falar sobre um jogador de futebol que foi internado no hospital junto com soldados da guerra. E aí tem toda uma discussão sobre máquinas que consertam seres humanos também. E tem todo também o trauma desses soldados, do major também, retratados aqui nesse conto. E né, tudo que eles viveram durante a guerra. Algumas coisas são retratadas nesse conto, então também bem interessante, bem tocante, bem comovente. Eu li também um conto do T.S. Eliot. Eu li, foi o The Hollow Man, que é um baita de um conto, é um baita soco no estômago. E a gente estava até discutindo lá durante a aula que esse conto serve muito para os dias de hoje. É, vai falar sobre os homens vazios, homens ocos, sem sentimentos. A falta de sentimentos, né, vai gerando mortes, vai gerando perdas. Também fala muito aqui sobre a falta de esperança e de fé. Na verdade, a maioria desses contos aqui, durante desse período, vai falar sobre a falta de fé e vai ter referências bíblicas para serem contestadas. Aqui a gente tem, inclusive, um trechinho de Mateus, capítulo 6, versículo 13, que é aquele que fala, pois teu é o reino, né? Então, tem um momento em que ele fala esse trecho e vai repetindo, como se ele fosse perdendo a fé. Então, muito bacana também analisar esses pontos no The Hollow Man. Aí eu pude conhecer o Robert Frost, que eu não conhecia. Ele escreveu o Mending Wall, que é um conto também que fala sobre construir muros. Na verdade, é uma história que traz uma mensagem pra gente sobre os muros. A gente também fez uma relação aí com o Muro de Berlim, com o muro que o Trump quer construir. A gente tem aqui a história de dois vizinhos que querem construir um muro para se separar, né? E tem uma parte aqui desse conto que é muito bacana, que vou traduzir para vocês, que fala: quando você está construindo um muro, o que está incluindo e o que está excluindo? Então isso vale para nossa vida, não somente em relação a muros de concreto e tijolo, mas a barreiras que a gente impõe na nossa vida, que a gente constrói e que a gente acaba perdendo muita coisa, a gente acaba destruindo relações por conta dessas barreiras. Então dá para aqui também a gente viajar aí na interpretação com esse conto. E o último conto, o último autor que nós lemos aí nesse mês foi o Hildes, que a gente conseguiu ler do Hildes dois poemas maravilhosos. Tá? A gente tem aí já a geração The Harlem Renaissance, que é a Renascença de Harlem, que é um lugar nos Estados Unidos onde há um movimento negro muito forte, onde havia um movimento negro muito forte. E a gente tem um poema dele que eu achei maravilhoso, que é o poema I Too Sing America, onde o eu lírico é negro e ele vai contestar essa questão de ser negro e ter essa segregação, né, que o branco segrega. Então aqui ele fala que... Então aqui ele conta no poema Momentos de Exclusão. Sentada na cozinha e quando a visita chega, os brancos pedem para que ele se retire. Então aqui não é um poema tão simples assim, porque depois ele vai mostrar que um dia esse jogo vai virar, né? E ele fala que ele sonha com a igualdade. E eu achei isso sensacional. Na verdade, esse poema aqui vai fazer certa crítica e alusão ao poema I Hear America Singing, do Whitman. E esse poema também é um poema bem interessante. E quando a gente para pensar o porquê desse poema do Hildes, a gente vê que é porque nesse outro poema do Whitman, ele colocou várias pessoas americanas, né, dentro desse poema, para exaltar a América, a pátria, e esqueceu dos negros. Então vem o Hildes aqui dizendo que ele também é América. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí do que eu li, do que eu comprei, do que eu troquei no sebo durante esse mês de setembro. Fiquem comigo, até o próximo vídeo. Não se esqueçam de curtir, de se inscrever no canal, de compartilhar com seus amigos e ativem o sininho que tá aqui embaixo também. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.